Vem assistir o Balé Teatro Guaíra! Noite de estreia do Balé Teatro Guaíra. A gente aqui, nesse lugar tão emblemático aqui, no Teatro Guaíra. 2 anos que já não se unem aqui o Balé Teatro Guaíra e a Orquestra Sinfônica do Paraná. E quem está aqui comigo vai falar um pouco sobre essa estreia. A gente está na empolgação aqui, daqui algumas horinhas já vai acontecer essa estreia. É o Luiz Fernando Bongiovanni, o diretor do BTG. Luiz, a gente já estava conversando aqui bastidores, falando de público, a gente já está vendo fila ali fora se formando. Como é que vai ser essa noite? Olha, acho que vai ser uma noite com esse excitamento e essa quantidade de energia guardada por 2 anos. Então, eu até comentando com os bailarinos de que é muito bacana poder voltar, né? Na nossa casa, a casa cheia, os ingressos esgotados. E com essa parceria com a Orquestra Sinfônica do Paraná, a gente sabe que existem pouquíssimas companhias no Brasil que podem fazer um trabalho com a orquestra ao vivo, e para a gente isso é muito importante. Então é um pouco uma tônica para a temporada, a gente vai tentar repetir isso um pouco mais. E com esse programa Terra Brasilis, que é um programa composto por 2 coreografias, uma do Alex Soares, Piá, e outra do Jorge Garcia, Outras Estações. Então a ideia desse programa é começar essa temporada onde a gente comemora os 200 anos da independência, os 100 anos da Semana de Arte Moderna, e um pouco querendo participar dessa reflexão, talvez bastante apropriada para o momento, né? O que que é o Brasil, o que que é ser brasileiro nesse momento, né? Então, claro, a gente não está trabalhando com aquela iconografia ou com aquela estética do Brasil tipo exportação, né? Mas são trabalhos que tem a orquestra, tem música barroca, e a gente se pergunta, bom, mas o que que tem a ver Vivaldi e essas coisas com o Brasil? Se a gente pensar um pouco na constituição do brasileiro, a gente tem esse tripé de miscigenação, que são os povos originários, os europeus, os afrodescendentes, depois outros povos também vieram, mas a ideia é a cada programa talvez trabalhar com uma dessas raízes. Então esse primeiro, porque a gente queria trabalhar com orquestra, é esse referencial europeu. E aí talvez num desejo antropofágico, né, que de alguma forma ecoa a Semana de 22, como que 2 artistas brasileiros contemporâneos trabalham essa ideia de uma música barroca composta há tantos anos hoje em dia. E aí eu não quero dar spoiler para vocês, mas cada um deles trouxe um assunto, um fragmento, para a gente pensar a respeito. A gente está muito feliz, muito esperançoso por esse momento. A gente esperava muito, a gente trabalhou bastante para isso acontecer. E tá bem bonito o espetáculo, tá bem vivo. Cada um doando um pouquinho a mais, né? Cada dia mais e mais e mais. E é isso. Foi um longo período, né? Muito longe do público, então ver o teatro lotadíssimo e agora que tá esgotadíssimo, todos os lugares, eu acho que é tão gostoso, né? De estar de volta aos palcos, com os amigos ainda. Sim, uma melhor coisa do mundo. O nervosismo, como é que tá? Ai, daqui a pouquinho vocês estão subindo. Não sei se é fome ou se é... Na verdade, dá uma suadinha, dá uma batedeira, assim, mas quando entra a música, quando a gente começa, quando... Todo tá pegando fogo, o coração dá um amenizado, então... É uma sensação gostosa. É demais. Saudade da sensação. É hoje. É hoje. Porque esse balé pede bem pouco, é só uma pele, uma base, né? Não pode exagerar muito. A gente faz aula, né? A gente chega um pouco mais cedo pra fazer a aula. Mas é oração, né? E com fé e acreditar que tudo que a gente vem fazendo todos os dias vai dar certo. E bola pra frente, né? Se não der certo, continua, erra e sorria. Claro que vai dar certo, já deu. Já deu, já deu. Tipo, muito tempo em casa. Certo. E eu que vivi quase 50 anos no palco. No palco é vital pra gente. Então eu tô na expectativa e emocionada por esse momento. Ah, tá muito feliz, né? A gente esperou muito para voltar pro palco do Guairão e dançar para toda essa plateia imensa. Então a gente tá aqui cheio de amor e cheio de alegria para subir no palco de novo e entrar em contato, né, com toda essa gente que vem nos assistir aqui. É muito, muito delicioso. E me fala um pouquinho sobre esse trabalho específico, Terra Brasilis. Como é que foi para você trabalhar
essas coreografias, trabalhar com esses coreógrafos diferentes? Não sei se você já tinha contato ou não com eles. Eu já conhecia os dois coreógrafos, e são duas pessoas que me inspiram muito. Então, quando eu fiquei sabendo, desde que eu fiquei sabendo que eles vinham para cá de fato nos coreografar, eu já fiquei muito feliz. E não deu outra, eles superaram todas as expectativas e foi uma delícia trabalhar com eles. Agora é só aproveitar a noite. Só aproveitar, desfrutar dessa energia toda que tem aqui dentro do teatro. Ah, tô mais tranquilo agora, né? Trabalhar com eles. Acho que a gente trabalhou nesses 2 meses, quase 3 meses. Agora é o momento deles curtirem, de voltar com o público depois, né, de 2 anos afastados. Então acho que vai ser muito emocionante, assim. Eu tô muito emocionado e nem começando. A criação, ela foi... O meu processo é sempre muito confuso, né? Eu não chego com... É no estúdio que as coisas vão tomando forma, vão aparecendo. Então... É um processo muito intenso e esse é um dos momentos que eu mais gosto, assim, quando tá perto da estreia, onde tudo já se encaixou e agora é um momento de curtir, assim. A minha peça chama Piá, então ela trata um pouco do conceito do termo Piá mesmo, né, que vem de uma mestiçagem, mas o Piá está relacionado ao afeto, né? A mãe índia chamava o filho de Piá como se referia assim, meu querido, meu coração. Então, eu acho que a peça ela fala da singularidade, né, dos sujeitos, mas que o que vai ligar esses sujeitos é através do afeto. Que idade está a tua menina? Ela tem 2 anos e 4 meses. E como é que tá essa rotina? Você dando de mamar algum, o quê? Daqui uma meia hora entra no espetáculo e... A gente entra, se arruma, prepara, crianças estão por aí. Nayara também, né, tem a criança pequena, então a gente tem uma acolhida grande que a gente consegue dar conta de... Eu não quero foto. De receber. Eu não quero foto. Né, filha? Essa luz chata, né? Tá machucando o teu olho. Tá com sono? Tá bom. Aí a Yuna vai assistir, então daqui a pouco ela vai pra lá. E deu pra conciliar bem, então, esses ensaios com ela. A gente tem muita ajuda, né, da família. A gente também precisa ter um certo rigor com a tabela, o horário, o cronograma, pra gente conseguir adaptar da melhor forma possível, né? É sempre um grande quebra-cabeça e a gente precisa da ajuda de todo mundo, assim, né? Mas é um exercício, e acho que é um exercício da vida mesmo. Então, é só um presentão ter essas crianças. E a gente estava falando da fila ali, ingressos esgotados para hoje, para as outras 2 noites, final de semana inteiro. O que que a gente vai ter? Outras cidades vão poder ver? O que que já dá para ter de programação? Falando específico agora do Terra Brasilis, que eu sei que a gente tem mais coisa aí que você já programou para esse ano para o VTG. Eu já estou louco para falar do Festival de Joinville de novo aqui. Mas olha, a gente tem para esse programa uma circulação pelo estado do Paraná que a gente está configurando. A gente não tem ainda as datas fechadas, mas sim, cerca de 12 a 15 cidades do interior do Paraná a gente vai levar esse programa. E a ideia é que cada um dos programas que a gente estrear, ele também possa ser estendido para o Paraná todo. E agora, então, vamos falar das outras coisas. A gente está estreando aqui, a gente, ó, já estou me colocando junto, né? Estamos estreando Terra Brasilis aqui hoje. Mas, como você já falou, a gente já tem aí, que já foi anunciado, né? Sim. Vocês na abertura do Festival de Joinville desse ano. A gente está aqui atrás mostrando esses cartazes que são também de um outro trabalho. Conta um pouquinho aí, um geral, de tudo que já tem aí para esse ano. Bom, quando o Guaíra fez 50 anos, a gente estava para lançar um livro que infelizmente foi postergado por causa da pandemia. Então, a gente vai lançar um livro de 52, quase 53 anos do Balé Guaíra, algo muito importante que seja a construção de memória, patrimônio imaterial do Estado do Paraná. Então, esse livro vai ser lançado nessa temporada. Depois, de alguma maneira, no Festival de Joinville, além de fazer a abertura, a gente vai lançar o livro digitalmente. Então, quem estiver em Joinville vai poder conferir o lançamento desse livro, vai ser gratuito para cada pessoa que quiser, pode baixar o livro depois. Então, isso é uma coisa que nos dá muita satisfação.
Depois desse programa, temos um programa em agosto que vai trabalhar as matrizes indígenas e afrodiaspóricas, e o Mário Nascimento vem fazer um trabalho com a gente. Notícia em primeira mão para vocês, sim, né? Sim. E a gente vai dividir a noite com Vika, que foi o trabalho que a Liliane de Gramont fez no ano passado, e ela, a gente só fez no Guairinha, ainda naquele momento da pandemia um pouco mais agudo. E depois disso, em outubro, nós temos um trabalho que eu dirijo e coreografo com as Lendas do Brasil, junto com o Edson Bueno, que é meu parceiro de longa data, e também de novo com a orquestra, música composta originalmente pelo Alexandre Guerra. Então é algo para encantar os olhos, e um espetáculo infantil que acho que é uma demanda grande que tem. A gente queria atender essa demanda e fazer isso. E no final do ano a gente vai fazer um alto de Natal para poder, de alguma maneira, se inserir nessa programação de Natal tão extensa que a cidade de Curitiba tem. Então, como vocês veem, tem bastante coisa acontecendo. Tudo que acontece aqui a gente estende depois ao Paraná. E fora alguns convites que estão aparecendo, bienais internacionais de dança, festivais fora daqui, que a gente ainda está estudando como atender também. Ah, meu Deus! Ah, esse é o famoso macacão que eu vejo nas fotos de Teletubbies. É, o tip top. Como é que tá a expectativa? Tá grande. Ansiosos. Depois de tanto tempo sem dançar, sem, a vontade tá grande. Lotado, sem 2.300 pessoas te olhando, eu tô muito ansioso. Tem que ter as 2.300, que isso que é o importante. Isso tá esgotado, é isso que a gente quer ver o público. Não, ó, já tinha fila, eu cheguei às 7 horas, já tinha fila lá fora. Ai, que maravilha, que saudade disso! É, tá bom. Saudade dos aplausos do final. Mas agora vamos falar de trabalho sério, como é que foi os ensaios, as coreografias, o que vocês acharam dos trabalhos aí? Foi intenso, mexeu com o nosso físico, trabalho, com o nosso psicológico. Ainda mais depois de 2 anos dentro de casa. Desafiou muito a gente. A gente teve que sair um pouco da zona de conforto ou voltar para um corpo que estava parado, né? Não estava parado, mas um corpo que não estava na sua potência máxima. Exato, também. A gente teve que voltar nessa potência rápido. E botar esse corpo pra se mexer de forma que ele não estava acostumado mais. Mas agora vocês vão ter que acostumar rápido, porque eu já entrevistei o Luiz Fernando e ele disse que tem programação pro resto e do ano. Tomara que até tem, o Natal. Que a gente tá pronto, a gente quer mais. Gente, que eu estou fervendo. Ou seja, depois desses 2 anos de pandemia, voltando com tudo, você praticamente iniciando, você começou em dezembro aqui no BTG, então é o ano de 2022 dando esse start recheado de atrações aí junto com o BTG. Você sabe que o pessoal reclama um pouco assim, mas eu não sei se porque a gente ficou esse tempo todo parado, né? O desejo de realizar e de fazer é muito grande. E eu acho que também a gente percebe por esse retorno do público, né? Dos ingressos esgotando com uma certa facilidade, que as pessoas querem prestigiar, querem vir ver o Balé Guaíra, tem um carinho tão grande pela companhia, a gente sente esse carinho, quer retribuir de alguma maneira, então é isso, a gente vem com tudo esse ano.